I
Thank you.
bem, brincando com o dog lá, nesse dia que eu tava lá com a minha filha. E ela ficou com medo de morrer. All I can get is a little box, right? Thank you.
They do fine. Thank you.
Porque não é aquela massa de dor, assim, vai ser a gente cortar. Thank you.
definitely.